para mim, jovem. Tu está olhando para mim. Tu está de junto de Michele. Não te conheço, mas Deus te conhece. Xaramandoroplafai. Aonde você congrega ou se não congrega também não me interessa. Mas o Senhor está dizendo assim: grande é os meus livramentos na sua vida. Faz assim, porque a igreja quer saber se é você, porque eu gosto de falar.